gostando, senhoras e senhores? Boa noite! Nós somos Dead Fish! Dead Fish está independente de novo, largou a Deck Disc, né? E como é que foi essa... Acabou o contrato, na real. A gente não largou. É, acabou o contrato, mas o fato é que lançou um CD com financiamento coletivo feito pelos fãs. De quem que foi essa ideia e isso atendeu às expectativas de vocês? Vocês imaginavam que fosse dar isso tudo? Cara, a ideia inicial foi do Denis Porto, que é empresário do Raimundos ainda hoje. Ele foi nosso empresário por 2 anos e ele veio com essa ideia. A gente achava a ideia tosca, assim, ruim. E talvez se a gente fosse bem mais estúpido do que é hoje, há 2 anos atrás. Mas, enfim, se corresponder às expectativas, sim, definitivamente mesmo, assim, porque... Deu 200%, né? 200 e tantos% a mais. A gente bateu um recorde, que a gente espera que seja batido rapidamente por outra banda e que essa coisa de financiamento coletivo se consolide bem, porque é libertador pra banda, pra escritor, pra tudo quanto é tipo de artista, pra cozinheiro, pra tudo. Vai ser importante que isso se consolide. Tomara que role. E esse é o primeiro álbum, porque no Contra Todos foi o No que gravou a bateria, né? Esse é o primeiro com o Marcão e o primeiro com o Rick. Você gostou do resultado? O que você tem a dizer sobre a participação deles nesse CD? Que disco. Gosto muito dele. Gosto muito da forma com que o Marcão gravou. Gosto muito da forma como o Rick construiu e jogou pra banda pra caramba, assim, muitas coisas. O disco ganhou uma agressividade que talvez não tivesse há 5 anos atrás. E isso é graças ao Marco Antônio e ao Ricardo Mastria, mesmo. E eu tô muito satisfeito. Normalmente um disco do Dead Fish eu ouço por 4 vezes, 3 vezes, e eu ouvi esse disco por 1 mês e tanto. A capa desse CD é bem paulistana, né? Tem a bandeira de São Paulo lá, do estado de São Paulo. E acho que marca também a identidade da banda com a cidade. Mas o nome é Vitória, que é o nome da cidade de vocês também. E não sei se Vitória é só a cidade ou se é a sensação de conquista de ter lançado esse álbum independente de novo, né? Tudo isso junto. Na verdade, não é explicar. É uma capa que não é feita para se explicar. Aquela bandeira do estado de São Paulo entrou ali na última hora. Ia ser uma bandeira preta, mas a gente falou, não, tem que ser uma bandeira de São Paulo. São Paulo é uma cidade de todos. De todas as pessoas do mundo. E eu acredito que quem consegue se consolidar numa cidade como essa, consegue se consolidar na Síria. Entendeu? Então tem essa sensação também, tem a sensação de persistência. Você não sai de São Paulo por nada, né? Eu sou paulistano, sou um capixaba paulistano. Gosto muito da cidade, sou muito fã das pessoas que vivem nessa cidade. Gosto muito de muita gente, meus amigos, muitos grandes amigos eu tenho aqui. Mas não deixa de ser uma cidade cruel, capitalista, impessoal, feia pra cacete, enfim. Mas é uma cidade que a gente tá aqui, que a gente sente que um passo nosso faz mudança, faz a diferença, né? Não é como em outros lugares, assim, como, sei lá, Vitória, talvez, que eu não me sentia tão fazendo a diferença. Acho que aqui eu sinto mais.
A banda tem 24 anos, completa 24 anos esse ano, e eu queria que você comentasse arrependimentos e o que mudou na banda nesses 24 anos. Muito se comenta que mudou muito o tipo de som por ter uma guitarra a menos agora. Eu queria que você comentasse, no geral, assim, esses 24 anos do Dead Fish. A gente foi a banda que mais errou, né? No país, talvez, nos últimos 24 anos. Mas também foi a banda que mais acertou, foi a banda que mais persistiu e mais correu atrás do que queria. Independente, isso ideologicamente independente, mercadologicamente independente, era uma vontade nossa de ter uma banda e de viver de música e de continuar falando sobre o que a gente fazia. Sensacional, rolou. Arrependimentos? Tenho vários. Quem não se arrepende tem alguma coisa errada, né? Ou é um psicopata, ou é alguma coisa assim. Mas o que principalmente de arrependimento? Ah, não, são poucas coisas, assim, do tipo atitudes que eu tive no passado, atitudes que eu não tive no passado, erros, muitos erros. É uma banda que errou muito, eu errei muito, outros integrantes erraram muito, integrantes que saíram erraram. Enfim, eu costumo dizer que o Dead Fish é uma história própria, não é uma história de indivíduos, é uma história de banda. Você falou isso no DVD, que colocou o Dead Fish em primeiro lugar. Até quando você queria ir embora do Brasil, você pensou no coletivo, né? Sim, eu... Quando tava de saco cheio, a Terceiro Mundo fechou em 2003, que era o nosso selo e tal. Basta, chega, né? Não dá. Escrevemos nossa história, fizemos nosso legado ali, segue. Mas aí existiu uma nova oportunidade, uma nova tentativa. Eu falei, não, beleza, vamos aí. Fiz. Talvez eu até me arrependa um pouco também disso. Mas, enfim, eu acho que o nosso legado prova que eu ter continuado não foi em vão, assim, foi definitivamente bom. Eu não sou infeliz de ter continuado no Brasil, de ter continuado, mudado de cidade, mudado a estrutura de música que eu gostaria de ter, enfim. São 24 anos bem vividos, assim, mas quem acha que é essa coisa autoajuda de tipo, pense positivo, as coisas sempre darão certo, né? E sobre vales e montanhas o tempo inteiro, e isso é bom, não é ruim.